Bienvenidos a este acto sobre pueblos aislados de la Amazonía, en el que debo reconocer que para la Casa de América es un acto muy especial. Es cierto que desde el origen de la andadura de la Casa de América siempre hemos estado relacionados de alguna manera u otra con temas en relación con los pueblos indígenas. De hecho, hemos considerado que debía ser uno de los ejes principales de la programación propia de la Casa de América. Pero por no dar un listado de todos los actos que hemos ido realizando a lo largo de los años sobre los pueblos indígenas, sí que convendría por lo menos mencionar el hecho de que es en esta casa en donde se impartió por primera vez el Diploma de Estudios Amerindios, cuando en España no había ningún curso especializado de estas características. Junto con el Ministerio de Asuntos Exteriores y de Cooperación, convocamos con la Secretaría de Estado de Cooperación Internacional el Premio Bartolomé de las Casas y ya vamos por la 21ª edición. Han sido galardonados historiadores, políticos, organizaciones de base, y en la última edición fue premiado el hispano-paraguayo Bartolomeu Meliá. Asimismo, hemos coorganizado con fundaciones y ONGs actividades sobre pueblos indígenas, además de albergar encuentros como el de los diputados indígenas de la Fundación Carolina o el de los estudiantes indígenas de la Universidad Carlos III. Como es sabido por todos, los territorios indígenas se ubican en áreas de alto valor natural. Muchas de estas zonas son estratégicas por ser centros de diversidad de cultivos de gran importancia socioeconómica. De hecho, los bosques tropicales contienen la mayor parte de la biodiversidad de flora, fauna y microorganismos del planeta. Y precisamente es esta una riqueza altamente ambicionada, sobre todo si a ello se unen los grandes yacimientos de petróleo, gas y minerales de su subsuelo. La Amazonía brasileña puede ser el hogar de unos 70 pueblos indígenas en situación de aislamiento. A esto también hay que añadir la zona de la Amazonía correspondiente a Venezuela, Colombia y Perú, donde nos encontramos también con numerosos pueblos indígenas también en situación de aislamiento. Pero el problema está en que hoy en día estos pueblos se están teniendo que adentrar, en algunos casos aún más en las selvas, y en otros casos se han visto obligados a salir de ella con todas las consecuencias que ello representa. Todo ello, evidentemente, por el avance de la tala de sus bosques, la construcción de presas, los objetivos de las industrias madereras y otras amenazas letales como las epidemias que el contacto con los foráneos supone para ellos. Pero volviendo al principio de lo que estaba diciendo al iniciar estas palabras, este acto que vamos a realizar sobre los pueblos aislados tiene un carácter especial para la Casa de América. Es cierto que hemos estado realizando numerosos actos relacionados con los pueblos indígenas, pero nunca hemos hecho ningún acto relacionado con los pueblos indígenas que se encuentran en una situación de aislamiento. Probablemente nos hemos perdido buscando fórmulas imaginativas para tener un mayor impacto en nuestro interés en dar a conocer esta situación. Y digo en dar a conocer esta situación porque no me gusta nada decir concienciar ni al público ni a la sociedad civil, puesto que parece que queremos influir con una opinión preconcebida. Y nuestra idea no es esa, nuestra idea es, en el día de hoy, pues, relatar una serie de hechos y que cada uno lo asimile como lo considere oportuno, que es, en definitiva, lo que va a ocurrir. Ahora bien, si ustedes salen de aquí con un interés mayor del interés con el que han venido a este acto, ya nos encontraríamos con un paso importante que además nos animaría a seguir incluyendo este tema en nuestra programación propia,
con formulaciones de lo más diversas. Y porque en principio hay que empezar la casa por los cimientos, este acto lo hemos querido organizar de la siguiente manera. En un primer momento vamos a ver un pequeño documental de unos 12 minutos sobre los pueblos aislados en la Amazonía. Y posteriormente vamos a tener el placer de tener con nosotros a dos expertos invitados. Uno de ellos, Luis Miguel Domínguez, naturalista, es de todos conocido, muy conocido, por sus magníficos documentales que diariamente podemos ver en la segunda cadena de televisión española y sobre todo por su compromiso a favor de los pueblos indígenas de la Amazonía. Y tenemos el privilegio de tener hoy aquí a José Carlos Meirelles, probablemente la persona que mejor conoce la problemática de estas comunidades. Han sido 40 años de su vida que ha dedicado a estudiar, conocer y sobre todo proteger a los indígenas de la Amazonía. Comenzó esta andadura suya en 1971 en la Fundación Nacional del Indio de Brasil y en 1988 comenzó su participación en el Grupo de Trabajo de la Nueva Política para los Pueblos Aislados de Brasil, siendo responsable desde entonces del Frente de Protección Etnoambiental do Río Enviera en el estado de Río Branco. Es, por tanto, uno de los mayores expertos en tribus amazónicas de Brasil. Y hoy tendremos la oportunidad de conocer de primera mano la situación de estas comunidades indígenas en situación de aislamiento, pero sobre todo también tendremos, y yo lo que creo que además es lo más importante, la posibilidad de conocer cuáles son sus perspectivas de futuro. Antes de terminar, querría hacer una mención especial a una persona muy querida por esta casa, a Raquel García, que es nuestra interlocutora de Survival International y que siempre está dispuesta a ayudarnos, a aconsejarnos sobre todos estos temas. Y precisamente será gracias a Survival que podemos proyectar el documental que veremos a continuación y que será presentado por Raquel García. Así que yo creo que lo mejor es comenzar ya con el acto, no sin antes agradecerles a todos ustedes el haber venido hoy aquí a la Casa de América a este acto que espero que sea de su interés. Muchas gracias. Hola, buenas tardes. Gracias a todos por venir esta tarde. La verdad es que nos alegra enormemente ver el auditorio tan lleno que hasta hemos tenido que sacar sillas de más. Agradecer lo primero, por supuesto, a Casa América, Tribuna Americana, como siempre, demostrando su profundo compromiso con los derechos indígenas, con los derechos de los pueblos tribales, con los derechos de los pueblos de Amazonía y ayudándonos a Survival International y a tantas otras organizaciones a dar a conocer la situación que atraviesan, qué les está pasando, dónde están, cómo viven y por qué tienen que ser protegidos. Decía Carlos en la introducción que estos pueblos viven en aislamiento, efectivamente, a veces aislamiento voluntario, a veces están forzados a vivir en aislamiento porque si salen de él va a ser catastrófico para ellos, va a ser una situación de conflicto, de violencia, de muerte. Y es lo que intenta dar a conocer Survival a través de nuestra campaña Indígenas Aislados, que lleva ya en marcha unos 3-4 años y que ahora hemos relanzado con el documental que veremos ahora y del que el señor Meirelles es protagonista casi indiscutible junto con el pueblo aislado de Brasil al que está dedicado. Y no solo con el primer documental que vamos a ver una serie de tres y queremos que sea una narrativa, queremos que sea una historia, queremos que vean cómo vive un pueblo indígena en aislamiento, en Amazonía, qué ocurre cuando ese pueblo entra en contacto y cuáles pueden ser las salidas a ese contacto, las salidas muy malas y las salidas mejores que se están intentando gestionar en la actualidad, en el caso que vamos a ver de los Zoé, gracias a la actuación del Gobierno de Brasil. En cuanto al primer documental, las imágenes del pueblo que vive en la frontera entre
Brasil y Perú, y por ponernos un poquito en contexto, bueno, pues es un pueblo que ha vivido allí desde hace muchas, muchas generaciones, que ha tenido muy poco contacto con la sociedad mayoritaria, y luego podrán hablar los expertos de hasta qué punto han tenido contacto con otros pueblos indígenas, otras tribus, otros grupos, y que ahora se ven amenazados porque, aunque en su lado del territorio en Brasil sí que están protegidos, al otro lado de la frontera en Perú, los pueblos indígenas aislados de Perú no están protegidos y están viendo su territorio invadido por empresas madereras que operan ilegalmente. Esto está provocando que los indígenas de Perú empiecen a migrar hacia Brasil, obviamente ellos no entienden de fronteras, tal y como las concebimos nosotros, y que se pueda producir una situación de conflicto, no solo entre los madereros que operan ilegalmente en la reserva peruana y los indígenas de Perú, sino también entre el pueblo indígena de Perú y el pueblo de Brasil. Esto es lo que narra el documental. En inglés fue narrado, doblado por la actriz Gillian Anderson, por todos conocida por su papel en Expediente X. Y en español, que lo presentamos esta tarde, lo ha doblado la periodista Nieves Herrero, a la que desde aquí quiero dar mi más sincero agradecimiento en nombre de Survival. Sin más, dejamos que las imágenes hablen por sí mismas, que sean los indígenas los que nos cuenten su historia, y espero que lo disfruten. Gracias. Un placer de verdad estar aquí con José Carlos. Bienvenido. Obrigado. Vamos a compartir con vosotros una realidad. Permitidme que os tutee. Estamos bajo el mismo techo de la maloca, de la casa comunal, en este caso la Casa de América, a la que agradecemos esta tarde. No solamente por el espacio físico, sino por haber pensado en un tema que a mí me parece que mañana debiera abrir todos los telediarios. Yo os voy a pedir, por favor, que entendáis que va a haber muchas referencias de tipo personal, la vida de José Carlos, sin duda. Yo también voy a aportar las mías. Hay muchas personas aquí que conocen la temática, que conocen el contenido de esta tarde hoy. Veo a grandes amigos. Hemos estado, algunas personas de las que estamos aquí, con seres humanos que han aparecido ahí y hace ya muchos años, pero hay otras personas que no conocían, que seguramente desconocían realmente esta historia de los pueblos aislados, de los indios isolados. Por cierto, terminó. Vosé tiene ya chavito, ¿no? Cuando lo entendí, lo coloco aquí. Término que a José Carlos no le gusta mucho, lo de isolados. Término uy. Pero en realidad estamos hablando quizá de los últimos seres humanos libres. Se trata de conseguir espacio y tiempo. Y evidentemente esa burbuja a la que se hacía alusión en el tercero de los cortes que acabamos de ver aquí, sí que yo la hago mía en la siguiente reflexión. Todos estamos a nivel colectivo, como comunidad, y a nivel personal, de manera individual, en un momento en el que al menos desde Occidente estamos replanteándonos un montón de cosas. Desde mirarnos al espejo y decir quién soy, a dónde voy y de dónde vengo, qué poco me gusto o qué bien estoy y vamos adelante. Y toda una sociedad que está en lo económico y en otras muchas cuestiones reconsiderando un montón de cosas, ¿no? ¿Sabéis la importancia que tiene, la magia que tiene esta gran noticia? Hay miles de seres humanos que están que están a su aire, ¿no? Que son grandes bioindicadores. Eso para mí es lo más importante. Bioindicadores de la salud de un territorio. Hay jaguar, habrá monoaraña y el arara. ¿Estará criando en esa selva? Son bioindicadores, pero desde mi punto de vista de rango menor, porque si hay seres humanos viviendo organizadamente, de manera libre, amándose, llorando, soñando, elucubrando, pactando, en esas selvas, en el corazón de esa Amazonia que hemos visto, al margen de lo que aquí está pasando, me parece que es una magnífica noticia. Así que también debemos cogerlo. Por ahí, más allá del planteamiento al que vamos a acudir sin duda, de conservación, preservación,
cuestiones morales. Cuando los indígenas ya han sido contactados, empiezan, por tanto, a tener que ver con cosas parecidas a las nuestras, la educación de sus hijos, la sanidad, los derechos humanos, lógicamente. Pero, ¿qué pasa con estas poblaciones que no sabemos ni cuántos son, ni quiénes son, ni cómo se llaman? No sabemos qué hablan. Sabemos que están, sabemos que existen. Y esa ha sido la labor durante años de José Carlos, que además ha rubricado con unas imágenes. Y esta es la primera pregunta, José Carlos, además de darte la bienvenida y agradecerte que estés con nosotros esta tarde. Era necesario filmar Le Filmayen, era preciso para que todo el mundo entendiera que ese hecho, que esa realidad era palpable, se podía tocar con las manos. Sí, buena tarde a todo el mundo. Queria agradecer aqui a Casa América ter nos acolhido aqui e ter tido a paciência de ouvir um... Eu me considero um trabalhador do indigenismo, né? Eu não sou nem um intelectual, eu sou um trabalhador que vivo com a mão na massa nessa história dos isolados. Respondendo à tua pergunta, particularmente eu passei muitos anos nessa região aí, tentando proteger esses povos. De um determinado tempo, da década de 2005, 2006, quando houve um boom de ocupação desordenada na região do Peru, fronteiriça a região que esses índios e outros índios isolados moram, a gente chegou à conclusão que nesse mundo globalizado, no mundo da mídia, eu sempre brinco, aconteceu um terremoto no Japão. Cadê a fotografia? Não tem a foto? Não aconteceu. Não é? A gente achou que estava na hora de mostrar ao mundo que esses povos existem e não existe uma maneira melhor do que a imagem. Não é? Eu já recebi muitas críticas e eu até concordo com elas. É uma interferência, um avião passar em cima, um helicóptero, de uma certa forma perturba esses povos, não é? Mas eu acho que essa perturbação pode ser acreditada a mim, eu assumo o crédito dela. Mas eu acho que mostrar para o mundo que esses povos existem foi uma maneira de a gente procurar parcerias da sociedade civil, da sociedade nacional e internacional, porque o outro lado, que é o lado das grandes madeireiras, das grandes indústrias petrolíferas, dos grandes mineradores, dos grandes produtores e plantadores de coca que estão nessa região, é um lobby muito forte. Então, se a gente não fizer parcerias, claro, com vocês, com o mundo, essa guerra vai ser perdida. Infelizmente, eu sempre digo que o futuro desses povos já saiu da mão deles. Está na nossa. Claro. José Carlos dice que es un trabajador, es un sertanista, un trabajador de la mata, del campo, de la selva, del mundo, de los indígenas. Eu sou un trabajador audiovisual, ¿eh? Simplemente un obrero audiovisual, ¿no? Cuando se decía Luis Miguel, el experto, no, te lo agradezco, Carlos, pero es verdad que en el año 1999 yo acudí siguiendo los pasos de Sidney Pozuelo, en aquel momento, para hacer visible buena parte de lo que aquí se está comentando. Y es curioso cómo años después, en Rondonia, por ejemplo, ante la presencia de los Akunsú, seis personas, los últimos seis Akunsú de una etnia que se extingue, entrevistando yo al gobernador de Rondonia, en su despacho, a 300 kilómetros de donde estaba ubicada esa población, rodeada por aquellos que crían el famoso boi verde, la vaca ecológica, la carne ecológica brasilera, quizá no sea verde, sea roja, de sangre en algunos casos. Bueno, yo recuerdo cómo el gobernador de Rondonia negaba la mayor, decía que no había indios isolados, y no solamente decía eso, esto está filmado en esa película que hicimos, Akunsú, el fin del mundo, él decía, no, estos indios son indios que alguien pegó, alguien cogió de no sé dónde y los trajo aquí para obligarnos a nosotros a replantearnos algunas cosas, ¿no? Por tanto, es muy importante el conocimiento. Pero también, José Carlos,
el cariño, pero no la compasión. Entiendo que tu trabajo es un trabajo riguroso en ese sentido. ¿Debemos compadecer a los pobres indígenas isolados? ¿O cuál es el sentimiento que debemos transmitir? Eu acho que os índios isolados não necessitam de compadecimento. A gente não precisa, ai, coitadinho dos povos isolados, não é isso. É. Aliás, eles não precisam de absolutamente nada do nosso mundo, muito menos compadecimento. Eu sempre falo que eu sou um indigenista, no Brasil tem um termo que eu não sei como é que se traduz em espanhol, que é o enxerido, quer dizer, enxerido é a pessoa que fala de uma outra sem autorização dela. Né? Eu sou um deles. Eu estou aqui falando de povos que eu não conheço, estou, né, colocando fotos de rostos de pessoas sem pedir autorização. Enfim, eu sou indigenista enxerido. Mas esses povos necessitam que a gente os compreenda como parte da diversidade humana. Esse é que tem que ser o entendimento. Eles são seres humanos, fazem parte da grande diversidade do Homo sapiens, da raça humana, não é? Eles têm que ser entendidos como isso, né? Porque senão eles vão acabar, né, sendo engolidos por todo esse nosso mundo globalizado, e a humanidade vai ficar mais igual, mais feia e mais pobre, não é? Então eu acho que é esse o entendimento, e eu acho que é isso que a comunidade internacional tem que enxergar, né? E esses povos são pessoas, comunidades com cultura, com línguas, com toda uma cosmologia de visão do mundo que faz parte ainda da nossa humanidade. Eu acho que não há nenhuma razão econômica, não existe nenhuma razão econômica que justifique, né, que a gente interfira sem nenhum cuidado na vida desses povos. Eu acho que seria uma grande burrice, né, de nós ditos civilizados, inteligentes, intelectuais e tal, fazer isso com um povo desse. Então eles não precisam de compaixão, eles precisam que a gente os compreenda. Eu acho que é claro, isso que... Essa compreensão e não essa compaixão, não? Por contextualizar, por ubicarnos, dizer que há indígenas aislados, utilizaremos ese término, personas que no han contactado con nuestro mundo, que se perdieron a Bus Padre, a Bus Hijo y al Espíritu Santo, que se perdieron a Vivaldi, gente que no sabe que Cristo vino al mundo, ni Mohammed, ni Mahoma, ¿no? Tampoco. Pero nosotros también nos hemos perdido muchas cosas de todos estos pueblos, de estas culturas diversas, impresionantes. Quiero decir que no solamente en Brasil, todos los países de esa cuenca amazónica tienen poblaciones isoladas, aisladas. ¿Qué ocurre? Que hay gobiernos que lo reconocen y otros que reculan, y como en el caso de Venezuela, Hugo Chávez dice no, aquí en la República Bolivariana no tenemos indios aislados, porque la palabra aislado supone falta de atención, ahí va, me van a criticar porque no hay hospitales, escuelas, porque no llevan el bonobús. Pero no, la gran pregunta, José Carlos, lo que a mí me impresiona, o lo que me gustaría esta tarde saber realmente, es hasta qué punto los países como Brasil, que es un país importante en esta materia, reconocen este hecho como parte estructural de su realidad. Ese país que mira al siglo XXI, ese Brasil, acaba de tener unas elecciones, un país que económicamente es fuerte, es un gran país, maravilloso país, de cara al siglo XXI incorpora esta realidad, miles de seres humanos en esa situación, y proyecta para el futuro una protección real, entendida como algo tan importante como la Fórmula 1 o como la bogacha, como el caucho, como... ¿no? Eu vivi uma época bastante grande na Amazônia, 40 anos, não é? É bastante tempo. O que eu sempre vi, né, e aqui vai uma crítica ao meu país, é que todos os projetos, todos os grandes projetos de infraestrutura
que houveram na Amazônia, que eu tive a oportunidade de viver de perto e olhar de perto, as populações tradicionais índias, índios ou não índios, que moravam naquela região onde esse projeto foi feito, em vez de se tornarem beneficiários desse projeto, se tornaram vítimas dele. Né? E isso não é muito diferente com as comunidades indígenas. O Brasil hoje, apesar de ter uma política do Estado brasileiro em relação à conservação, à preservação desses povos, como eles são, demarcando territórios para esses povos, como nós demarcamos o território para esses povos daí especificamente, são 723 mil hectares de floresta demarcada para esses povos. Apesar de tudo isso, de ter uma legislação avançada em relação aos outros países na questão indígena e especificamente na questão dos índios isolados, recentemente, por conta do crescimento econômico brasileiro, né, o Brasil está com uma economia forte, né, isso não quer dizer que os brasileiros estão tão bem quanto a economia, mas isso é outra história. Mas essa grande quantidade de investimentos, de obras de infraestrutura na Amazônia tem provocado... existe uma legislação ambiental muito rígida no Brasil. Então, para se fazer Belo Monte, por exemplo, todo mundo conhece, existe uma série de condicionantes ambientais que têm que ser cumpridas. Como existem vários projetos outros, que não só Belo Monte na Amazônia, os empresários, os investidores, né, estão achando que essas condicionantes ambientais estão atrasando as grandes obras da Amazônia. Isso é um pouco perigoso, porque esses grupos têm uma representatividade grande no Congresso brasileiro, no Legislativo, né? São grupos fortes, são lobbies fortes. E existe um temor particular meu de que se mude a lei. A lei está atrapalhando o meu projeto? Bom, eu tenho um lobby, vamos mudar a lei. Não é? Então, essa grande procura, essa é uma grande preocupação. Eu acho que esse governo novo que entrou, a presidente Dilma, tem que estar, eu acho que ela tem que estar com os olhos bem abertos para essa questão. Ela sabe muito bem quais são os investimentos que estão sendo feitos na Amazônia, porque é ela que tomava conta do PAC antes de ser presidente. Né? Ela era, vamos dizer, o carro-chefe do PAC. Eu acho que o Brasil pode, né, não só com a questão dos índios isolados, mas com a questão das populações tradicionais, quilombolas, pode mostrar ao mundo, não só Belo Monte, não, nós temos energia, investidor estrangeiro, pode vir aqui que eu tenho 10 milhões de quilowatts para te dar aqui a preço barato. Mas por que também não dizer que nós temos Belo Monte, mas temos populações como essa, com territórios preservados, com áreas que têm uma grande quantidade de biodiversidade preservada. Essa região do Brasil e do Peru, dessa região aí, são as nascentes dos três maiores tributários da margem direita do Rio Amazonas. 40% das águas da Amazônia nascem aí. Desmatar um território, estragar um território desse, além de tudo, além dos índios, além da biodiversidade, a água, nós estamos nas nascentes das águas. Claro, obviamente. Então, eu não acredito que o Estado brasileiro não olhe essa coisa por esse lado. Quer dizer, mostre ao mundo que nós estamos crescendo, que nós estamos entrando no primeiro mundo, estamos deixando de ser terceiro mundo para ser primeiro. Por que também não mostrar o outro lado da preservação, dessa diversidade, dessa riqueza que... Né? E esta sí es una cuestión que roza lo filosófico. Bueno, entra de lleno, ¿no? Eu não quero acreditar, né, que o governo, o Estado brasileiro não seja inteligente o suficiente para tentar conciliar essas duas coisas.
Eu não estou aqui fazendo nenhuma apologia que nós todos vamos ter que virar índios isolados, não é isso. Energia, né? Todo mundo precisa de petróleo. Isso aqui é madeira, não sei de onde veio, mas veio de alguma árvore que foi derrubada, não é? Então, eu acho que é possível, né? A Amazônia é muito grande, cabe todo mundo, cabe investimento, cabe tudo e ainda sobe espaço. Eu acho que tem que ter bom senso e tem que fazer com que, voltando ao que eu disse, as populações que vivem no entorno ou perto dos grandes projetos de investimento sejam beneficiárias desse processo e não vítimas. Pero, José Carlos, yo sigo pensando que lo que hoy manejamos aquí, el magma, lo que estamos tocando esta tarde, supera la territorialidad al diseño cartográfico que todos conocemos. Aquí hemos visto seres humanos que no es que no se consideren brasileros, es que no saben que existe Brasil. No saben que existe, no sé, la Unión Europea o Sudamérica, ¿no? Lo que quiero decir es que realmente, fijaros, desde el ángulo filosófico, moral, humano, el tema de estas poblaciones aisladas, indígenas, nos lleva incluso a replantearnos muchas cosas desde el punto de vista de la legalidad. Imaginemos que Brasil, que por cierto, para que todo el mundo se oriente, es un país que ha decidido que esta sea una cuestión de Estado, de gobierno. Por eso tiene un departamento, que es FUNAI, departamento que depende del Ministerio de Justicia, cosa que no pasa en otros muchos países donde sí hay indígenas que, bueno, son atendidos por ONGs o por gente que está en disposición de hacerlo, pero no se hace un planteamiento gubernamental realmente como Brasil. Aún así, como nos dice Meireles esta tarde, la arbitrariedad de que un gobierno decida si protejo, si conservo, si demarco territorio, fijaros qué dureza para un país que quiere prosperar en lo económico, con una idea chata de la cosa también y pensando en el desarrollismo y no en el auténtico desarrollo. Pero fijaros qué complicado es demarcar decenas de miles de kilómetros cuadrados, decir, aquí que no pase nadie, porque este señor ha pasado con un avión, con un GPS, ha dicho, ahí hay el gran bioindicador, hay indígenas isolados, y que ese gobierno decida cerrar a cal y canto ese lugar. Bueno, es una decisión que ya Brasil lleva acometiendo hace muchos años, pero que sin duda requiere de un contrapeso argumental como el que esta tarde aquí se está dando, ¿no? Meireles, vamos a hablar de tu vida personal, por favor. Yo sé que vosotros, los sertanistas, los indigenistas, manejáis vocabularios y tenéis un universo muy interesante, pero muy desconocido para el gran público. ¿Cuándo fue la primera vez que vos se oyó a un hombre isolado, una mujer? Fue en 1973, com esses povos que vocês viram aí, os Awaguajá, eu fui a primeira pessoa que entrou em contato com um grupo Awaguajá, em 1973, no Maranhão. Coisa de que eu não me orgulho nada, né? Eu não tenho nenhum orgulho de ter feito esse contato com os Awaguajá, apesar de que eles estavam numa situação de querer sair em qualquer lugar, porque estavam espremidos entre os índios Urubucapó, os Guajajara e uma frente de expansão econômica do Maranhão. A primeira, falo assim de coisas pessoais mesmo, a primeira impressão que dá, de repente você está num acampamento, chegam três ou quatro homens ao Aguajá, chegam, deixam lá seu arco e sua flecha, corajosos, né? Porque isso se apresenta a você, um cara falando uma língua que você não entende absolutamente nada, e a gente começa naquela da mímica, e nós éramos quatro pessoas, e pela mímica eles disseram que iam voltar e iam trazer o resto do pessoal. E isso aconteceu com
exatamente na data que ele marcou, que foram duas mãos e um pé, 15 dias. É. Exatamente com 15 dias, chegou um grupo de 80 ou 90 pessoas, os 40 homens, as mulheres não chegaram, ficaram escondidas lá no mato. Porque a primeira coisa que o índio isolado pensa quando vê um bando de homens no mato em algum lugar, vão roubar minhas mulheres. Os caras não têm. Um bando de cara sem mulher vai roubar a minha. Ele esconde logo a dele. Ele não é besta, não é? Aí chegaram os homens. Essa sensação de você estar em quatro pessoas rodeado por 40, cada um com um arco na mão te olhando e falando, e você não entendendo absolutamente nada, é uma situação um pouco difícil, dá medo, realmente. Mas é um medo que também passa logo, não é? Mas esse primeiro olhar, né, é uma coisa... Eu acho que do outro lado também é talvez até maior. E as mulheres a gente foi ver depois de meses que eles usavam agora, já tinham contato. Um dia eles resolveram nos levar ao acampamento deles, onde estavam as mulheres e os bichos que eles criam. Vocês viram aí, macaco? Quando nós chegamos no acampamento deles, os animais, os alguajá, criam. Macaco, jacamim e coati são os animais, são os cães de guarda, vamos dizer, os vigilantes. Você não chega no acampamento alaguajá sem 500 metros antes. Se um bicho, os bichos deles são todos soltos. Se um animal qualquer te vê, der um grito, pronto. É aquela gritaria na mata, ele já sabe, tem alguma coisa estranha chegando aí. Quando nós chegamos no acampamento, as mulheres, os macacos ficam na cabeça, no chão. Quando esses bichos viram a gente, parecia que eles tinham visto o diabo. Né? Os que voaram, voaram, e os que andavam pelo chão correram e se treparam na cabeça das mulheres, olhando para a gente, os macacos assim, gritando, quer dizer, parecia que tinha visto. Depois eu perguntei para um índio, depois de um tempo que a gente começou a se entender, por que que os bichos estranhos, eles falaram, porque vocês têm um cheiro diferente. Né? Eles sempre me diziam que a gente cheira a jacu, é um galináceo, um bicho na mata, uma galinha molhada. Se você pegar uma galinha viva e molhar, aquele cheiro de galinha molhada, eles diziam que a gente cheirava a jacu molhado. Então os bichos sentiam, né? Mas essas primeiras trocas, esse primeiro conhecimento, às vezes é um pouco aterrorizante, mas é uma coisa fascinante, né? Uma coisa que fascinante e fica para o resto da vida. Né? E, además de fascinante, é uma sociedade que funciona, porque há pueblos de los que hemos visto que não les queda mais remedio, como bien decíais al principio, ¿no? Estar aislados y además acorralados, eso es una cosa, y vamos a imaginar esa otra situación real que existe, en la que hay pueblos que están ahí haciendo su vida. El tonto del pueblo, el gracioso, la lista, porque también se cae en el maniqueísmo, ¿no? El blanco que llega allí, protector, todos los indios son buenos, todos los blancos somos malísimos, ¿no? Yo creo que no hay que jugar a ese juego, pero sí quiero decir una cosa. En 1999 yo acudí con un equipo de televisión a realizar uno de los capítulos de Amazonia, Última Llamada, esa serie que nos llevó a conocer profundamente esa parte del planeta y a unir nuestro corazón a ella. Prueba de ello es esta tarde. El 80% de las personas que han salido en el último vídeo, los Zoé, yo los filmé en 1999. Según me ha contado Miguel Ángel, ese es un vídeo de... tendrá 3 años, 4 años, ha pasado tiempo. A mí se me pregunta siempre por la calidad de vida, pero morirán muy jóvenes, pobrecitos, se morirán enseguida, tienen una vida muy... Bueno, esa gente está mejor que yo. Yo he visto ahí, algún compañero mío de mi equipo está por aquí, he visto a todos y cada uno de ellos, los he reconocido perfectamente y parece que el tiempo no ha pasado. O sea que esa idea también, la calidad de vida de estos pueblos, esa forma de vivir integrados con la naturaleza, sin maniqueísmos, sin quererlo ser y sin serlo, creo yo, funcionan. Son pueblos que funcionan. Perfectamente. Hay otra manera de vivir, ¿vale?
Jesus. Eu também queria aproveitar aqui a deixa e falar um pouco desse termo isolado, aislado. Parece que quando você fala uma pessoa isolada, parece que é uma pessoa ou um grupo de pessoas, humano, que só conhece o seu grupo e não conhece mais nada do resto da diversidade do planeta. Não é bem assim. Esses povos, eles, no caso, por exemplo, desses povos que vocês estão vendo nas fotografias, se vocês forem olhar essas agriculturas deles, eles já usam machado de ferro. Machado. Usam facões. Né? Eu tenho algumas fotos que eu vi, algumas panelas de alumínio aí. Desde 1905, já se tem notícia de alguns viajantes que andaram por aí, desses povos. Claro, a empresa seringalista chegou e eles logo disseram, bom, chegou um povo novo aqui. E esse povo novo, e esses índios, eles tinham machado de pedra, tinham panelas de barro e tinham facões de madeira. Descobriu, chegou um povo aqui que tem machado que derruba realmente a árvore, facão que corta realmente e panela que cai no chão e não quebra. Que é o sonho de consumo de toda a Índia. Né? Eles já conhecem isso. Né? Então, esses povos, eles não querem contato com a gente. Mas algumas tecnologias da gente são muito úteis à vida deles. Tipo o machado, por exemplo. Não é? Eles têm machado e eles, como eles conseguem machado bem? O pessoal lá, os índios lá estão roubando machado. Eu falei, não, eles estão cobrando o aluguel das terras, que era um deles que vocês estão morando sem autorização, e eu estou achando que o aluguel é até barato, né? O machadinho aqui, brincadeira, mas enfim, esses povos sabem da nossa existência, provavelmente já tiveram uma experiência de querer fazer contato conosco e foi mal sucedida, levaram um tiro ou bala ou qualquer coisa, então viram que não é melhor não conversar com esse pessoal. Né? A maioria dos grupos indígenas, os Awaguajá, que eu fiz contato em 73, tem um índio que chama-se Tamacaimã, que tinha uma marca de tiro na nádega. Perguntei para ele um tempo o que aconteceu, ele falou, bom, eu estava andando no mato com os companheiros e vimos um rastro de pessoas no mato. Só que olhamos o rastro, não tinha dedo, porque as pessoas estavam calçadas. Que povo é esse que não tem dedo? Vamos ver. Saíram rastejando, lá eram os caçadores. Chegaram no barco lá dos caçadores, vamos lá conversar com eles. Saíram, levaram imediatamente um monte de tiro, não é? Correram, foram embora. Então, toda a sociedade dessa, a primeira vez que eles vêm, ou depois de um tempo... A curiosidade é uma coisa inerente do ser humano e os índios não são diferentes, não é isso? Então, esse termo isolado é um pouco ruim por isso, porque passa a ideia de um pouco... Não é bem assim. Por isso, o importante é dar tempo para que a decisão se produzca dentro de uma reflexão interna, que eles decidam se querem, se não querem, quando querem fazê-lo. Como dices bien, seguramente ellos ese avión ya lo vieron antes de que tú hicieras las fotos, algún avión pasó, posiblemente. Ellos ya lo habían oído, ya lo habían visto. Necesitamos tiempo, sinceramente, para que ellos decidan. Como podéis imaginar, el primer ser humano que llega a ese poblado, que es rodeado por unas flechas, igual que todas las personas bonitas, preciosas, que trabajéis en esto, João Lobato, viviendo con los Zoé, tantos años, le hemos visto ahí, propio Sidney Pozuelo, Mireyes, son buenas personas que entran en contacto con ese nuevo mundo, pero no siempre es así. Curiosamente, los primeros contactos suelen ser con personas de nuestro mundo que van en busca de oro, de petróleo, que llevan la maldad aquí encima de la cabecita, o simple y llanamente el interés y la falta, el interés por unas cosas y el desinterés y la falta de sensibilidad por otras, ¿no? Pero una cosa que a mí siempre me ha impresionado y alguna lágrima se escapó hace años, y es que cuando vosotros ya habéis entrado en contacto amigablemente,
con una población que está amenazada. Hay peligros, zona de guerra, de contacto entre blancos e indios isolados. Tú entablas una amistad ya con ese indígena que hemos visto ahí. Y tú ya no puedes engañarle más cuando él te dice, eu, con vosé, como yo recuerdo que Boy nos decía en aquella avioneta cuando salíamos de Cumbinapanema, hacía Boy, hacía así, como diciendo, yo quiero ir también, de donde vosotros venís, yo quisiera ir allá. Claro. Esa es una cuestión que hay que manejar con mucha sensibilidad. Cuando ya tu amigo te dice, ¿de dónde vienes? Mireles. ¿Dónde mogas? ¿Dónde estás tú? O João Lobato fala ali, né, de você não pode enclausurar ninguém, você não pode botar uma redoma de vidro ao redor de um povo, de uma cultura, isso não existe. Índio isolado não é peça de museu que você coloca dentro de um lugar climatizado para todo mundo ver. As sociedades humanas são dinâmicas. O que eu acho que a gente, o que mudou, uma das coisas mais importantes na mudança da política foi dar oportunidade a esses povos de ter, pelo menos, a escolha se vão nos contatar ou não. Uma coisa interessante que eu queria falar aqui também é que na Amazônia existe um termo que é muito conhecido, que chamam os sertanistas de amansadores de índio. Né? Vamos amansar os índios. Amansar. Amansar, né? Que não tem nada a ver. Quando você conversa com um povo que fez o primeiro contato, usa o aguajá e outros tantos, no ponto de vista deles, sim. Por que nós fizemos contato com você? Porque vocês são muito bravos, vocês matam a gente sem motivo. Nós viemos aqui civilizá-los. Nós viemos amansar vocês, porque vocês são muito bravos. Vocês matam sem motivo, né? Comem os bichos que criam, que para um aguajá isso é um cúmulo da uma loucura. Né? Nós criávamos umas galinhas, um dia que eu matei uma galinha para comer, correu todo mundo, não ficou ninguém. Esse cara é um troglodita, como é que ele mata o animal que cria? Quer dizer, então, na visão dos índios, eles vieram nos civilizar. É interessante essa outro lado da história. E eles têm bons motivos para dizer que vieram fazer contato para a gente, para realmente nos amansar. Aí o termo cai como uma luva. Porque hay que decir que nos han de civilizar cuando sabemos, tenemos noticia, de que en algunos estados de Brasil, hoy todavía, se siguen haciendo cacerías de indios. Claro, existe isso. Se sale a cazar indios, como el que va aquí a una montería a cazar jabalíes. Eu acho que isso aí também, com essa nova política de proteção aos povos isolados e a demarcação física do território de povos não contatados, os grandes projetos na Amazônia, as grandes agropecuárias, estão muito cuidadosas em relação ao território que elas pretensamente dizem que são delas, né? Que na Amazônia tem um costume, né? A pessoa compra 5 mil hectares e registra no cartório 5 milhões, né? Então ele é dono de um rio todo. E essas pessoas estão com muito cuidado em relação aos povos isolados. Cuidado no sentido oposto. Porque ele sabe que se tiver povos isolados nessas terras pretensas dele, ele vai perder aquela terra. Então, eles estão fazendo uma política. Se tiver índio isolado e a gente não descobrir antes deles, quando a gente chegar lá já não vai ter mais nenhum. Eles simplesmente eliminam e não deixam nem vestígios para não perder a terra. Então, essa história de matar índio, de caçar índio, e infelizmente ainda ocorre na Amazônia. Nós estamos no século XXI, né? Incrível. É incrível que a nossa sociedade ainda tenha coragem de fazer isso. Muito coragem. Vamos a crescer como seres humanos, ¿vale? Yo soy el hombre menguante, poco a poco, cada vez voy notando que va pasando la vida y parece que me he tomado una píldora y me he hecho chiquitito. Pero vamos a crecer hoy a través de vuestras preguntas, de los comentarios. Vamos a compartir en esta maloca ilustrada de la Casa de América
algunas preguntas que se os ocurran. Por ahí. Mejor. En mi país hay muchos misionarios en Estados Unidos, sí. En otros también, que realmente creen que su derecho e incluso su obligación ir a tierras indígenas a convertirlos a sus varias religiones cristianas, ¿no? Yeah. ¿Y qué opinan ustedes en el papel que hacen en la destrucción de las culturas? Correcto. É que eu perdi um pouquinho. Ele fala de novas tribos de Brasil, de los missionários. Qual é a sua opinião? Eu tenho uma opinião muito particular sobre essa questão da evangelização, vamos dizer assim, dos povos indígenas. Primeiro porque, brincando um pouco, eles têm muito mais deuses do que a gente. Né? E os deuses deles são muito mais interessantes e mais humanos do que o deus, esse deus daqui da cultura. Né? Mas o que ocorre é que quando esses povos entram em contato, eles, às vezes, na maioria das vezes, perdem pessoas, perdem familiares, perdem filhos, às vezes perdem uma boa parte do seu território, não é? Perde uma boa parte da sua cultura. Então, eu tinha um amigo que já morreu na FUNAI, ele dizia, Meirelles, a gente contata os índios, né? Rouba a vida e rouba a terra deles. Depois vem um missionário e rouba a alma. E o cara fica sem nada, sem terra, sem cultura, sem alma. Né? Eu acho que esse trabalho de tentar evangelizar índio podia ser essa disponibilidade que as novas tribos e outras têm de mandar pessoas lá para a Amazônia para morar lá com os índios. Okay. Essa energia podia ser canalizada para outra coisa. Justo. E não para dizer que o seu Deus é ruim e o meu Deus é bom, dizer que casar com duas mulheres é pecado e você vai para o inferno, e as pessoas, os índios começam a enlouquecer, né? Porque então eu acho um pouco não, eu sou radicalmente contra. E además não é um hecho del passado, é algo que hoje ocorre e ocorre massivamente. Há páginas web Nuevas Tribus del Brasil, que fijaros já o nome. Es bastante, hola chicos, no sois nadie, os voy a decir cómo tenéis que ser y quiénes tenéis que ser, ¿no? Puedes adoptar un pueblo indígena, adopte usted un pueblo indígena, qué bonito, ¿no? Entonces, Estás en tu casa, en tu pueblo y te adoptan, ¿no? Hola. En fin, ¿alguna pregunta? Por favor, vamos a seguir. Teniéndole delante, bueno, la experiencia, bueno, pues saber que efectivamente que cuando uno retrata, ya eso existe. Nadie nos puede decir que eso es mentira, eso ya existe. Ese pueblo existe, esa gente, esos seres humanos están ahí con todo el derecho del mundo a vivir así y no de otra manera. Y yo os tengo que agradecer el trabajo que hacéis y me encantaría difundirlo cuanto más posible, contar conmigo. Pero tenía curiosidad, ya que le tengo aquí delante a este hombre sabio de barba, de pelo blanco y de barba blanca. Quería saber si no ha tenido tentaciones de irse a vivir a un pueblo aislado. Es que tengo esta sensación de que a lo mejor merece la pena que nos vayamos unos cuantos allí con usted. No lo sé. Nos dejarían, nos adaptaríamos. Yo tengo esta curiosidad. Si usted no ha estado tentado de hacerlo. Eu acho que todo mundo que trabalha... Oi, Sidney. Ah, eu tenho uma pessoa ali muito parecida com o Sidney, mas não é, não. Pensei que era. Mas essa curiosidade eu já tive, sim. Mas eu tive uma oportunidade única. Quando eu fiz contato com esse grupo Aguajá, eu passei um bom tempo com uma família ao Aguajá, porque eles são povos caçadores e coletores. E eu falei, não tem maneira melhor de eu conhecer o território Aguajá, eu vou andar com eles. E uma família lá meio que me adotou.
E eu andei muito tempo com eles, né? Vivendo lá junto com a vida deles. Eu acho que... mas eu não deixo, toda vez que eu olho uma foto dessa, eu tenho muita vontade de estar ali. Eu acho que a recíproca também é verdadeira. Eu creio que lá nas bases que nós temos aí, protegendo esse território, os índios já descobriram que a gente é um vizinho um pouco diferente do que eles costumam ter, né? Eles já me flecharam, já botaram fogo nas nossas casas, já fizeram tudo que tinha que fazer com a gente. Eu, de duas uma, ou eles acham que não vale nem a pena flechar um cara desse que nem reage, né? Um bando de cagão, vamos dizer assim, como dizem no Brasil, né? Ou então eles já descobriram que a gente é um vizinho um pouco diferente. Eu tenho certeza que eles também têm curiosidade, né? Eu queria ir lá, entrar naquela casa, ver como é que esse povo vive. Eu acho que eu tenho, claro que a gente tem essa curiosidade, né? Mas eu acho que isso é natural, é normal. Eu agradeço aí as suas palavras, eu acho que não mereço tanto, mas enfim. Então, obrigado. Muchas gracias. ¿Alguna pregunta? Sí, por allí. Hola. Quería preguntar qué tanto de avanzado hay en políticas de Estado realmente en Brasil a favor de los pueblos indígenas aislados. Porque sabemos de que mucho se está trabajando y es un trabajo muy magnífico que acabo de ver. Y que realmente este tipo de difusión nosotros necesitamos porque venimos trabajando hace mucho tiempo a favor de los hermanos indígenas que están en aislamiento voluntario o en contacto inicial. Es un ejemplo de Bolivia, por ejemplo, hay un artículo que lo reconoce en la Constitución Política del Estado, pero el accionar del Estado es todo lo contrario a los pueblos indígenas. Por ejemplo, la represa de Cachuela Esperanza, que está... en frontera también con Brasil, y que justamente en ese departamento hay pueblos indígenas que están viviendo en aislamiento voluntario y que no están siendo... La Constitución lo reconoce, pero el accionar del Estado es otro. Cuando están construyendo la represa de Cachuela Esperanza, cuando hay nuevos asentamientos de nuevas comunidades campesinas en ese territorio, pero lo más... lamentables son los megaproyectos. Por eso le digo, ¿cuál es la experiencia, cuál es la política de Estado en sí puntualmente que hay el avance realmente? Porque no es suficiente la demarcación si no hay la seguridad jurídica para estos territorios donde están nuestros hermanos que están viviendo en aislamiento voluntario. Seguridad jurídica, un término interesante. Contacto inicial. Então, eu vou falar do caso brasileiro, que eu conheço mais, mas já andei pelo Peru fazendo reuniões com ONGs sobre essa questão. No Brasil, existe uma legislação boa em relação aos povos indígenas, principalmente aos povos indígenas isolados. Se a gente conseguisse, o marco legal existe. Agora, existe um abismo entre a lei e o cumprimento da lei. Um abismo profundo, não é? Eu creio que tem algumas coisas que podem ser melhoradas no marco legal brasileiro. Mas eu acho que se cumprir a lei, como ela está hoje, nós resolvemos essa questão da conservação do território. Não se pode fazer nenhuma atividade no território de isolados e nem em terras indígenas, principalmente no território dos isolados. Então, em alguns países, como a Bolívia, como o Peru, agora que está na Bolívia, já tem um artigo que fala disso, não existe ainda um marco legal, né, para que a sociedade civil que está a fim de defender esses povos consiga se apegar. Né? Mas... eu tenho que ser otimista e achar que, como essa região toda é uma região que pega Brasil, Peru, Bolívia, aquela Venezuela, toda essa fronteira, né, se esses países, né, não fizerem uma política comum de preservação dessas regiões, isso não vai dar certo, porque não dá para preservar até aqui e fazer uma política distinta até ali. Então,
Mas eu, respondendo a sua pergunta, eu acho que no caso brasileiro, se a gente conseguir... Eu passei 40 anos na minha vida lembrando o Estado brasileiro, o óbvio, as suas obrigações constitucionais. Claro. Não há necessidade de eu pedir para você, você tem que comer, você tem que comer. Você sabe que tem que comer. O Estado brasileiro criou essa lei. Ele tem que cumpri-la, foi ele mesmo o autor, né? Então, isso. En ese sentido, yo recuerdo hace 3 años, no, quizá 5 años, yo asistí en Belén de Pará a una reunión para la creación de la Alianza Internacional para la Preservación de estos pueblos, en la que intervenían, estaban invitados todos los países, porque al final hay que consensuar esa ley. Son pueblos nómadas en muchas ocasiones. Son pueblos que pasan de Venezuela a Brasil, de Perú a... se mueven. Por tanto, es interesante la pregunta, pero la demarcación territorial en estos momentos en Brasil a mí me parece poderosa. Y son muchos los misioneros de nuevas tribus de Brasil que han acabado en la cárcel, han acabado presos por entrar en territorio indígena sin permiso del gobierno. Eso está pasando hoy ya, ¿eh? No es fácil entrar, ¿no? A demarcação física de um território é um ato político, claro. Não é um ato físico. Porque você fazer uma picada de 2 metros ao redor de milhões de hectares, esse caminho pode ser usado para invadir esse território. Não é? Ele é um ato político, a demarcação. Justo. Agora, o que hoje no Brasil nos preocupa é conseguir manter esses territórios que já estão demarcados. Correto. Já estão demarcados, homologados, está tudo perfeito. O problema agora é mantê-los, não é? Está claro. Estou recordando ao presidente de FUNAI quando disse aquilo de demasiada terra indígena demarcada para tan poco indígena, ¿no? Y salió Sidney Pozuelo volando de ahí. Pero, en fin, eso ya pasó. Sí, por favor. Yo querría hacer una pregunta, bueno, en principio al señor Meirelles, porque la voy a hacer relacionada con Brasil, pero puede contestar también Luis Miguel si quiere. Yo soy de Guato, acción indígena, llevamos muchos años dedicadas al mundo indígena, y claro, los pueblos indígenas hoy día constituyen pues un variopinto mundo. Estos 370 millones de personas, según datos de la ONU, pues hay aislados, no aislados. Tenemos un presidente en Bolivia, que es Evo Morales. La pregunta iría dirigida a qué papel creen que puede jugar o que deben y están obligados a jugar estos grupos de pueblos ancestrales que han venido de una experiencia semejante y que pueden entender mucho mejor la situación de los indígenas aislados. Querría que me dijera si desde Brasil se considera procedente que esto sea así o cómo se ve. Sí, voy a intentar responder a la pregunta. Eu vou concordar com você em parte e vou explicar por quê. Por exemplo, eu vou dar um exemplo concreto. Existe algumas regiões no Brasil que as terras indígenas são compartilhadas entre povos indígenas com contato e povos indígenas sem contato. Essa região aí é uma delas. Nessa região não tem só os isolados, tem os Axanica, tem os Madihá, não é? Eu acredito e sempre acreditei que nenhum trabalho com índio funciona se o índio não tiver junto, tiver metido no trabalho, né? Quem sou eu para estar dando receita para índio? Ele tem que estar aqui do meu lado, eu posso assessorá-lo, ajudá-lo a compreender esse mundo, mas ele é que vai ter a palavra final, ele é que vai indicar os caminhos, não é? No caso de usar, né, a experiência de povos indígenas que já foram contatados, já passaram por esse processo, não é? É boa, mas em alguns lugares ela é impossível. Eu vou dizer por quê. Se você pegar um Axaninca, por exemplo, que são inimigos tradicionais desses índios, para trabalhar na proteção desses índios, a primeira vez que ele vê um índio desse, ele vai matar o cara achando graça. Porque essa é a obrigação dele. Não é porque ele é mau. Porque se ele chegar em casa e disser para o pai dele que ele viu um índio isolado e não matou, ele vai pegar uma surra do pai dele. Como é que você faz isso? Então,
é preciso ter um pouco de cuidado, não é? Nessa essa relação dos povos indígenas que têm contato com os isolados. Porque, pasmem, e isso é verdade, existe por parte de alguns grupos indígenas já contatados o mesmo preconceito que as populações tradicionais têm contra os isolados. Né? Eu tenho ouvido muito ali nas oficinas que nós estamos fazendo ao redor dos isolados de conscientização, muitos índios me dizer, mas Meirelles, nós temos que amansar esses índios, que eles são muito bravos, botar roupa neles para eles virem aqui na minha casa, para a gente conversar. E eu digo para eles, mas você não lembra do que aconteceu com o teu avô, né? Quando... Entendeu? Então, isso é uma coisa que é válida. Eu acho que é muito importante ouvir os velhos que ainda, de povos que já estão com contato, que passaram pelo processo do contato. Não é? Porque eles viveram na pele, do ponto de vista dele, o que aconteceu. Mas eu acredito, sim, que onde não existe essa rivalidade, vamos dizer, ancestral, não é? Porque eu queria dizer uma coisa aqui para vocês. Os povos indígenas têm uma coisa que eu gosto muito. Ou eles são amigos, ou então são inimigos, mesmo. É. Ou ele é teu amigo, ou ele te dá uma flechada, o que eu acho muito bom. Pelo menos não tem essa falsidade. Então... Não termina o meio, né? Não termina o meio. Mas eu acho que sim, que a gente pode, claro, sempre tem que ouvir os índios. Pero sí es verdad, por completar un poco, que el estatus, digamos, la manera de observar la comunidad internacional, la realidad de las poblaciones aisladas de otros indígenas ya contactados, debe ser distinta, debe ser especial. Yo sí creo que hay que incorporar en la ONU, donde sea, el elemento que aquí estamos manejando como un elemento distinto, insisto, a la población. Evo Morales es un indígena, ha conseguido ser presidente de una nación, pero evidentemente a lo mejor es alguien que no tiene ni idea de que existe este hecho, y si la tiene, por cuestiones X, a lo mejor no es sensible a esta realidad. Y sí creo, sigo insistiendo, que incluso el planteamiento geográfico, geopolítico, hola, son brasileños, son indios peruanos, son seres humanos que viven, de momento, no sé si en una burbuja, pero al margen, ¿no? Eso es evidente, ¿no? Quizá un par de preguntas más, no sé cómo vamos de tiempo, dos preguntas, adelante, por favor. Buenas tardes. Perdón, por aquí. Sí. Por ahí y luego allá. Mi pregunta es que, bueno, yo según entiendo, la problemática está en que pues hay muchos poderes, ¿no?, que quieren acceder a los recursos en los que están localizados estos pueblos, ¿verdad? Creo que hay una en Perú una reserva natural que se ha localizado carbón y bueno, pues los políticos le han cocido la explotación a una empresa y tal, y el problema es que hay indígenas, ¿no? Entonces, claro, poniéndonos en el punto de vista del político, dice, bueno, tengo... En Latinoamérica hay bastante pobreza, ¿no? Entonces tengo el 30% de la población por debajo del índice de la pobreza y tengo aquí recursos. ¿Cómo no voy a explotarlos y a generar desarrollo que también me va a dar el hecho de que las próximas elecciones me voten a mí porque he generado muchos ingresos, en fin, mucho desarrollo? Y que desde aquí, claro, esa es la problemática que se encuentran allí, que esto dentro de la situación latinoamericana es algo ínfimo. Además, si son ellos, es decir, los políticos latinoamericanos quienes tienen que ocuparse de ellos, bueno, además de que tienen muchos problemas, tienen unas instituciones en un estado de desarrollo cuestionable. Y desde aquí, desde Occidente, también, ¿con qué legitimidad les podemos decir, oye, no extraigas el carbón, deja vivir a esta gente que aportan diversidad humana? ¿Que aportan qué? Diversidad humana. Ah, qué bien, ¿no? Pues yo qué sé, variedad de culturas y tal, pero si todavía no entiendo la mía y no he hecho el esfuerzo de comprender las demás, no me convence. Y es más, tú hace mucho que ya extrajiste todo tu carbón, ¿no voy a extraer todo yo el mío? Quiero decir, mi pregunta, entiendo un poquillo por aportar otra visión, ¿no? A la problemática, mi pregunta es, ¿desde Europa qué podemos aportar? ¿O cómo podemos ayudar a las autoridades latinoamericanas? Ya no a que sobrevivan estos pueblos, que ya digo que su existencia y supervivencia desde muchos sectores es cuestionable, sino para preservar la Amazonía, que es el pulmón del planeta. Yo me atrevo, Meireles, perdón, voy a falar y solamente
Primero, ¿no has hecho de abogado del diablo? ¿O sí? Sí, ¿no? Eres... Ya lo sé, no, si es, es un juego, ya lo sé. Sé que no es fácil, no es fácil, evidentemente. A mí se me ocurre, no a mí, se les ha ocurrido a ellos hace mucho tiempo. Es una protección etnoambiental. ¿Qué valor tiene? Somos capaces de pagar... Fíjate lo que vale el carbón, ¿vale? El petróleo, el gas. ¿Tú crees que eso vale tanto como decenas de miles de kilómetros cuadrados de territorio virgen, cargado, plagado de biodiversidad, hasta el punto de que tratamientos contra el cáncer, todo el tema de la farmacopea que hay en la selva, asociada a estos pueblos, al conocimiento de estos pueblos, creo que es un motivo, es un argumento suficiente como para tenerlo en cuenta. Luego estamos los naif y los románticos, que además de eso seguimos pensando que, insisto, si hay una población humana allá que lleva miles de años viviendo, usted no tiene ningún derecho a meterse ahí. Pero ese quizás sea otro planteamiento. Pero fíjate, la conservación del patrimonio natural unida a ese bioindicador que yo decía, que son estas poblaciones, me parece que es un motivo que lo que hay que hacer es ponerlo en valor, sopesar de verdad. ¿Qué vale un trozo de selva tan virgen y tan importante y con tanta calidad que tiene seres humanos dentro que no han salido de allí, que están viviendo fenomenal, ¿no? Fíjate cómo tiene que ser aquello de maravilloso en ese sentido. Pero, en fin, es una cuestión de educación, de sensibilidad, de implicación diplomática, de que Europa, tú preguntabas por Europa, pregunte a Brasil, pregunte a Perú, pregunte a aquellos lugares en los que hay este tipo de comunidades. Oye, ¿cómo va este asunto? También hay que decir que no solamente hay isolados en la cuenca amazónica. Por ejemplo, algunos archipiélagos de la India, en territorio indio hay también poblaciones aisladas. Pero, en fin, como estamos en el tiempo de ¿para qué sirve Beethoven? Pues, oiga, no sé para qué sirve. Pues, oye, vamos a cargarnos a Beethoven. Pues, claro, estamos, lo tenemos complicado, ¿verdad? Estamos en ese tiempo, se me había olvidado, es verdad. Perdón, Miguel, me se fue la olla. Eu gostei. Eu vejo essa questão, né, da riqueza que existe nesses territórios, desses povos, essa riqueza que ele acabou de falar, e da riqueza que nós consideramos riqueza, que os grandes empreendimentos consideram. É ouro, é molibdênio, é carvão, é petróleo, não sei o quê. Eu creio, já me perguntaram várias vezes, né, o que é a comunidade internacional pode fazer. A gente pode fazer muita coisa que pode ajudar, inclusive não só os ilhas isoladas, do planeta. Eu digo, eu dou um exemplo dessa região. Por que que nos Estados Unidos, na Europa, vocês enterram seus mortos em caixão de caoba? Não dá para enterrar em caixão de pinho, não? Para o pessoal deixar de tirar menos caoba lá daquela região. Talvez não dê para ter menos ouro. Talvez não dê para consumir menos energia, menos petróleo. Talvez não dê para cheirar tanta coca, porque tem uma produção imensa lá. Não há tanta nariz. Enquanto tiver mercado consumidor, vai ter mercado produtor, legal ou não. Então, existem algumas atitudes pessoais de cada um que se forem... Eu me lembro, só para terminar, eu me lembro que quando eu entrei na FUNAI em 1970, os índios Urubu-Capó do Maranhão, a moeda de troca deles era pele de animais para fazer casaco, pele de onça, de ariranha, para vender para os Estados Unidos, para a Europa, aqueles casacos de pele maravilhosos. Quanto mais a polícia dava em cima do mercado ilegal de peles, mais a pele aumentava de preço, e mais as pessoas iam para o mato matar onça, matar gato, matar isso, matar aquele outro. Quando terminou esse mercado ilegal, essa exploração ilegal? Quando vocês aqui da Europa, dos Estados Unidos, começaram a jogar ovo podre nas madames que saíam com casaco de pele. Ficou politicamente incorreto usar casaco de pele, não teve mais mercado de casaco de pele, acabou-se a exploração. As onças, os gatos maracajás e as ariranhas, e os índios agradecem penhoradamente. Então, existem atitudes pessoais também, não só de governos, que podem ser feitas, que podem ajudar, não só os isolados, ajudar
a humanidade. Eu acho que também por aí é um bom caminho. El tiempo se nos ha ido, pero no entre los dedos. Creo que el tiempo se ha ido metiendo en vena, lo tenemos ya incorporado a nuestro organismo. Yo te agradezco de corazón. Obrigado, yo que agradezco. Esta tarde tan bonita, obrigado, mi amigo. Yo pido un aplauso para él, por favor. Obrigado. Y simplemente, simplemente quiero que os vayáis a casa los que ya conocíais esta realidad, habiéndola retroalimentado, y los que la desconocíais, abrazaos a la almohada esta noche y soñad con un hecho que aquí hemos declarado verdadero, que existe, y es que hay gente que vive al margen y porque le da la gana. Muchas gracias, gracias Casa de América y buenas tardes a todos.